Hum, tá estudando para o né? Bom, você chegou no canto certo. Vou tirar a tua dúvida agora sobre essa questão que tu tá procurando. Uma questão da U.S. de primeira fase de Química, né? Pois é, eu sei como é. Você vai assistir agora um corte de uma live onde eu resolvi essa questão que você tá com dúvida. Tranquilo? Ó, antes de ir pra resolução, não se esquece de se inscrever no canal. É incrível como tem muitos alunos que assistem aqui todas as aulas que eu posto e não se inscreve no canal por pura preguiça. São três segundos no máximo que tu usa pra se inscrever, para curtir o vídeo e pra clicar no sininho pra não Perder as novas questões, os novos vídeos que estão por vir, beleza? Então faz logo isso antes que começa a questão, beleza? No final eu quero saber se eu te ajudei ou não. Questão de número 54. O alquimista, de novo alquimista, né? De novo, né? A Maria também era um alquimista. O alquimista e médico Paracelso, Filipos, Auréolos, Teofrastos, Bombastos, Van. Hohenheim. que nome, hein? Que nome, hein? No início do século XVI, havia inconscientemente observado que na reação em que os ácidos atacam os metais, havia um subproduto gasoso. Esse gás é o... Que gás é esse, gente? Sempre que a gente uh, vai reagir metal com ácido da gás... Hidrogênio Isso você tinha que lembrar Isso você tinha que lembrar Metal com ácido é gás de hidrogênio O melhor exemplo é HCl Que é ácido clorídrico Reagindo com o zinco Essa reação aqui, gente O ácido é, ele vai corroer o metal Porque o zinco ele é um metal pobre O zinco não é um metal nobre o zinco é pobre. Então ele vai ser oxidado pelo ácido clorídrico. E nessa reação, a gente produz uh, o zinco oxidado. Né? Vai ficar ZnCl. E tem a liberação do gás hidrogênio. Então, falou ácido com metal é gás hidrogênio. Ó. Gás hidrogênio. Foi liberado pela reação. Se a gente pegar base em metais, também pode liberar gás hidrogênio, tá? Bases em metais também pode gerar gás hidrogênio. Mas aqui é uma reação conhecidíssima e a OS já cobrou isso algumas vezes. Ácido em metais, liberação de gás hidrogênio. Inclusive, isso aqui é inflamável. Ah, era por isso que tu tava errando, né? Pois é. Então tu percebeu o que tinha que fazer para terminar essa questão? Espero que sim. Se você ainda não conseguiu compreender como resolver essa questão, fala comigo aqui nos comentários que eu vou ter o maior prazer de te responder para que você não tenha mais dúvidas nesse assunto. E claro, terminando aqui o vídeo, lembra, vai me seguir lá no Instagram @jfacanha, se inscreve aqui no canal, dá o like no vídeo e clica no sininho para você receber as novas notificações quando eu lançar outras questões resolvidas, beleza? Te espero na próxima. Valeu.